Vamos lá, hein? Vamos lá, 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 v
da área tá fora, tá fora. Eu falei pro Wesley que olha o gol, olha o gol. Falei pro ele. De rocha, meu camarada. Agora na próxima fase, vamos que vamos. Não há jogos fáceis, apesar de eu achar que o jogo teve sempre controlado, porque vocês foram sempre muito responsáveis e muito rigorosos naquilo que nós vos pedimos. Por isso, dar-vos os parabéns mais uma vez, dizer que o caminho é longo, conseguimos os dois objetivos que nós nos propusemos para o jogo de hoje. O primeiro, que era o mais importante, que era qualificar, porque eu já vos disse, a competição é 12, 13 jogos, temos inferiores em duas, vocês têm feito um trabalho espetacular, fantástico, dentro das circunstâncias que todos nós sabemos. Vocês é que têm sido os grandes responsáveis de criar alegrias nesta altura do clube. Por isso, dar-vos mais uma vez os parabéns por consciência tranquila, perceber que na terça-feira há mais uma final e nós queremos ganhar. Nós queremos classificar mais uma vez. Por isso, hoje vocês classificaram, primeiro objetivo, e ganharam, que era o segundo objetivo do jogo, e vocês concretizaram, porque vocês nunca desistiram, nunca pararam de lutar até ganhar. E que me orgulho imenso poder dizer que sou o vosso treinador. Vocês é que fazem de mim treinador, eu não sou treinador, vocês é que fazem de mim treinador, por isso, muito obrigado a todos, ok? Mais uma vez, como eu costumo fazer, uma salva de palmas para vocês e para o vosso treinador. Como está vendo aí a felicidade aqui, sorrisão aqui, muito feliz, mais um gol. É um gol muito importante, um momento muito importante para a gente ali. Eu estou vivendo um bom momento aí, mas é nada melhor que continuar trabalhando firme e focado aí para ir para os próximos jogos, sempre quando der para fazer um gol ali e ajudar o time na vitória, vou tentar botar a bola na rede e conquistar a nossa vitória, é isso aí. Glória a Deus, né, cara? Mais um gol aqui na arena, uma vitória muito importante. Foi um jogo muito difícil, a gente criamos bastante oportunidades. O zagueiro ali acabou tirando dois gols meus ali, mas glória a Deus, essa vitória foi muito importante. Boa folha. Uma vitória muito importante. Tá chegando mais um neném aí pra família, então presentei a minha prima com esse belo gol aí. A torcida levou tudo. Eu já tinha trocado as duas camisas com os jogadores ali que eu conhecia. E aí tinha um menininho do lado do banco ali, que era aniversário dele, ele queria muito a minha camisa. Falei, pô, cara, a camisa eu não tenho, pode ser o shorts? Eu falei, pode ter o shorts correndo fechado.